e agora chega às oitavas de final, tentando quartas de final. E só aqui, nos canais Fox Sports, você vai curtir esse grande jogo. E realmente, sintoma de um ótimo jogo. A temperatura ambiente em Itaquera, 22 graus. Segundo a meteorologia, não existe a possibilidade de chuva. Nós temos realmente tudo para um espetáculo de futebol no início desta noite de quinta-feira. Aí você tem a imagem belíssima da Arena Corinthians. Vitória. Começa a rolar a emoção no campo dos canais Fox Sports. Olha o Pedrinho, boa bola, vai chegando o Corinthians, a primeira batida do Rodriguinho. Só vai para cima, a bola de três dedos, recebeu, tentou o toque à frente para o Rodriguinho, tá suave, tá tranquilo para o Careca. Olha o toque à frente para o Maicon, saiu o cruzamento, que é do Valência, tá emprestado. Ali a tentativa do Romero, já dá o tapa mais atrás, o levantamento feito. Romero, encarou a grande área o Romero, girou o Romero, pediu o pênalti, hein? José Wellison na marcação, estava a 2 metros do lance, passar com a gente, para comentar com a gente. E aí, achou que foi pênalti ou não? E você, Quesada? Não. Chama o Romero, já se mandou o Pedrinho. Olha o cruzamento, o Romero afasta de qualquer maneira o Cano. O Atlético de Madrid encara o Retape. A cobrança, Balbuena na área, Henrique na área, bola levantada. Para tirar de cabeça mais uma vez o Cano. A bola chega na área com o Romero, girou o Romero, toque atrás. Bateu o Rodriguinho, ia curtindo os canais Fox Sports. Jadson, bola fechada, perigosa. Sai do gol, Kaique de soco. Fica por ali também o Pedro Botelho, a bola levantada, tentativa do Ramon. Passou pelo Rai, recebe na frente o Pedrinho, invadiu a área o Pedrinho, fez o toque no meio, a bola acabou passando, não tem ninguém toque. Rodriguinho, olha a pancada, chegou batendo mal, e Maicon, tira sua falta, Copa do Brasil, Fox Sports. Romero, você mexe bastante ali o Romero, bola levantada lá em cima, com Tom. Esse é José Wellison, tá livre, levantou essa bola, Sid Clay, domina, coloca na área, bola fechada no Romero. Pedindo o Roger, vamos para esse ataque. Vai embora o Mantuan, invadiu o Mantuan, bateu pro gol, Kaique para fazer a defesa. Faz o toque à frente, boa bola. Rodriguinho tentou o cruzamento. Bem na marcação, Ramon. A tentativa do corte, Gabriel colocou no meio. Olha só, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Esse abraço, o Kaique vai chegando, a equipe do Vitória tentava ali pelo meio, escanteio aonde? No lugar do escanteio, Jadson colocou na área, o paraguaio guerreiro, saiu o cruzamento lá em cima do Kaique, preocupação do Cássio, bola levantada, Balbuena, olha o Jadson, recebeu o Jadson, passou o Romero, Jadson pro Romero, na cara do gol, na cara do gol, uma, duas, pra rede, gol! A bola fechada. Vamos ver, ó. Tava um pouquinho adiantado, né? Boa bola pro Romero. No cruzamento. A bola vai passando o Romero. Gol! É do Corinthians. Acredita em 3 gols, hein? Sempre o torcedor acredita. Olha a jogada do garoto Pedrinho na travessão. A gente vê o Sheik aí se preparar. Olha só. Ele consegue driblar 1, 2, 3. Desmonta qualquer sistema de... A boa bola. Rodriguinho. Faz uma grande defesa. Fica bravo. Sai da casinha. Você tá vendo de novo. Tem 1 ano de idade. A segunda passagem dele pelo Vitória. Chegou no ano passado. Olha a bola fechada.